pessoal, jantinha desse domingão. Saladinha básica de alface, tomate, pepino, cebola. Aqui frango assado do Cusco. Só que eu coloquei manteiga nele, coloquei um pouco de salsão aqui, mas deve ser. Não salsão não, é caldo de galinha no pó. Da Goiânia. Arroz com vegetais. Feijão com bastante alho e louro. E aqui, couve foi empanada. Pronto. Ficou assim. Flor, tô gravando. Ficou assim o nosso fogão. Beijos, tchau.